Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Marilete Rodrigues e falo daqui do Sítio Floresta Vida Boa, trazendo para vocês uma receitinha. Hoje nosso vídeo é de receita, né? Receita de umas pamonhas, né? Vou mostrar aqui lá. As pamonhas já estão prontas, eu fiz, deixei esfriar e tô aqui compartilhando com vocês. Eu trouxe esse milho de longe, eu convido a vocês a acompanhar esse vídeo aí até o final, né? E deixe o seu joinha, você que está chegando aqui. Se você não for inscrito, inscreva, por favor, venha ajudar a gente a crescer aqui no nosso trabalho. E compartilhe também com as demais pessoas esse vídeo, tá certo? Então, vamos para o vídeo. Colheita de hoje, meu povo, olha aqui, esse milho aqui, fui buscar ele longe daqui do sítio, lá na roça do meu cunhado, na fazenda Alto Alegre, e tá aqui, tô com a bacia, a tábua e a faca no jeito, vou tá cortando aqui pra fazer pamonha, e aí tem que saber cortar direitinho pra aproveitar as palhas. Gosto de pamonha feito na palha, não gosto dela no saco, que não tem o mesmo sabor. Então, sabor de roça, sabor de milho verde. Eu vou pedir aqui a ajuda de Lindomar para estar fazendo esse serviço para mim cortar. E vamos mãos à obra aqui para a pamonha. E acompanha aí. Vamos ver como vai ficar essa pamonha feita aqui por mim. Olha aí, o que é que eu pedir ajuda para Lindomar, porque se não souber cortar, não tem como aproveitar a palha. Mostra aí, não. Tem que cortar assim, depois eu vou tirando. Primeiro a gente vai fazer com todo o milho, só para depois descascar, debulhar. Aí que a gente começa o processo da pamonha. Aí vou mostrando para vocês aí, quando estiver cortando. São essas palhas que a gente tem que aproveitar. E essas mais novinhas a gente vai fazer elas tira para estar amarrando a pamonha. Milho já debulhado, né? Palha ali no jeito, essa palha vai ser toda cozida, né, para ficar molinha. Essa outra aqui para fazer as tiras de amarrar. E agora vamos passar pelo liquidificador, né? Eu acredito que sejam umas 3 vezes, porque é bastante milho, são bastante milho. Eu acho que 12 espigas, se não me engano. E vamos lá cuidar da nossa pamonha, né? Olha aqui, pessoal, os ingredientes para a nossa pamonha tá aqui. 2 xícaras de açúcar, 1 pitadinha de sal, é só um biquinho mesmo, menos de meia colher de chá, né? 2 colheres de leite em pó, 3 colheres de margarina ou manteiga, como você quiser. A minha aqui é bem generosa, foi eu coloquei ela ainda homogênea, né? Botei para derreter para facilitar. Aqui nós temos 500 ml de leite, né? O meu, esse milho não é tão molinho, mas também não é duro demais. Então, ele vai a gente bater que a gente vê, para não ficar muito ralinho, né? Então, esse leite em pó aqui, para substituir creme de leite, que tem pessoas que colocam. Eu prefiro não colocar. Coloco só o leite líquido ou venho colocar esses um pouco desse para dar um sabor melhor à pamonha, né? Então, são os ingredientes básicos, né? Pra mim, né? Mas é a gosto de cada um. Quem quiser coloca queijo, espalha aqui, tão fervendo, ao mesmo tempo que tá deixando ela bem malear, mole, tá? Está esterilizando também. Apesar de que o cozimento tira tudo, né? Vamos ver aqui agora como é que tá a massa.
E aqui está a massa, pronta para ser embalada na palha. E nossas pamonhas tá assim, minha gente, olha. Já toda empacotadinha aqui na palha do milho, no seu jeitinho natural e gostoso como é. É assim que a gente gosta. Depois de cozidinha, eu volto com vocês. Então, pessoal, tá aqui as nossas pamonhas. Eu fiz a receita de 15 espigas de milho, né? Deixei os ingredientes, quantidade. Mas quero lembrar para vocês que o leite, quem diz é o milho, se ele é mole ou duro. Eu coloquei uma quantidade de 500 ml, depois tive que colocar mais 500 ml para vir deixar nessa textura aqui. Então vamos abrir aqui uma pamonha, mostrar para você como ficou a consistência. E quero aqui agradecer ao Joaquim, meu cunhado, né, que foi quem foi tirar esse milho lá da roça dele e pra gente estar fazendo essa gostosura aqui que é a pamonha para mim, né? Agradecer a Lídia, a esposa dele, né? E também pessoas que tá sempre assim ao lado da gente, né? Família, e é um carinho muito grande que nós temos para com os outros. Olha aqui, pessoal. A minha pamonha é uma pamonha simples, ela não tem muita mistura. Aqui nós gostamos assim, simples. Mas assim, a receita não é você seguir o passo a passo. Você modifica, faz ao seu gosto. É como a gente faz a nossa, né? Vou mostrar pra vocês a textura. Olha aqui, ó. Que ficou a pamonha. Se o milho for mole, ela também fica uma pamonha mais mole, né? Vou mostrar aqui, linda, como é que ficou, se ficou bom. Muito bom. O doce fica ao nosso gosto, né? Como a gente gosta feito da palha, nem toda palha dá pra se aproveitar pra fazer assim, né? Mas pra não estragar a massa, eu usei essa estratégia aqui. E ela é uma pamonha muito grande, eu não sei como é que ela tá. A gente vai ver agora aqui junto com vocês, né? Se ela ficou bem cozida, porque é grande. Eu vou estar partindo, vou pegar aqui outro garfo. Eu vou estar partindo aqui, mostrar aqui de pertinho, ó. Olha aqui, a pamonha feita no saco, né? Eu deixei cozinhar bastante, porque é muita massa. Corre o risco de não ficar bem cozido por dentro, né? Eu não quis dividir em dois sacos, porque um saco fino não serve para cozinhar. Eu aproveitei um saco de açúcar para evitar fazendo esse cozimento. Pessoal, eu estou aqui com duas pamonhas. Essas são pamonhas congeladas, né? Mostrar aqui pra vocês, ó. São umas pamonhas pequenas, né? Como vocês estão vendo. O que que eu quero passar aqui pra vocês? Mostrar que a gente pode congelar, né? E uma forma bem precisa mesmo do descongelamento, que não vem alterar o sabor e nem a consistência. Infelizmente, o sabor eu não posso passar pra vocês, mas a consistência sim. Então, eu estou aqui com menos de meia xícara de açúcar, né? Vamos dizer que é um terço. Para colocar ali dentro da água, né? Eu não sei o que é que o açúcar faz, mas eu fiz assim e deu certo, né? Muita gente ensina só com água fervente, dá certo. Mas eu acostumei fazendo dessa forma, então dessa forma eu estou passando para vocês. Se vocês forem descongelar
5 pamonha ou mais, que tem que encher uma panela com cerca de 2 litros de água, vocês colocam uma xícara de açúcar, né? Fazendo assim, tem como mostrar para vocês que ela fica saborosa, não importa quantos dias esteja congelada. Ela tem aquele sabor de fresquinha e eu vou mostrar para vocês, viu? Aqui eu tenho um papeiro pequeno, né? Vou estar colocando o açúcar. A água já está quase no ponto de colocar, né? Não está fervendo ainda, mas ela já está em fase de ebulição. E vou estar colocando agora. Desconsidere aí o barulho, a panela de pressão está aqui do lado, cozinhando, né? E aí eu vou mostrar para vocês. Aqui já está começando a fervura, né? Com muito cuidado, coloco dentro, né? Use uma espátula, um negócio grande, com um garfo daquele que prende, né? Agora aqui vamos esperar entre 12 a 15 minutos de cozimento, né? Sabe? Vai ferver e depois eu mostro para vocês como ficou, tá certo? Então acompanha aí para ver todo o processo, né? Para quem não sabe, que tá sabendo, né? Então, pessoal, tá aqui a pamonha. É, como eu falei para vocês, essa pamonha que foi congelada. Eu já fiz ela tem 6 dias, né? Estava no congelador. Não só essa, mas outras mais, né? E eu fui tirando aos poucos, descongelando, né? Vou estar aqui mostrando para vocês a consistência da pamonha. Veja só. Não muda em nada da pamonha fresquinha, pessoal. Deixa eu pegar aqui no garfo para vocês verem. Olha. Ela fica com o mesmo sabor, né? Não fica cheia de água. Então, o que eu quero dizer para vocês... deixa eu provar aqui. Para quem gosta de pamonha, assim como eu, faça isso. Aproveite esse tempo que o milho tá na safra, tá barato, né? Eu digo na safra porque nesse período de muita chuva, para quem plantou, tem muito milho. Em local que tem espaço, é claro, né? Então faça bastante. Você tem um local para congelar, né? No dia que você quiser, só vai... lá faça do jeito que eu tô ensinando aqui pra você, bota pra ferver com um pouco de açúcar e fica essa maravilha aqui, muito bom mesmo. Então é isso, pessoal, o nosso vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Você aí do outro lado que gosta de pamonha assim como nós, compartilhe esse vídeo para seu amigo, para um familiar, tá bom? Que é muito importante pra nós. Então, aqui eu deixo o meu abraço ao Joaquim, à Lídia e toda a família, né? Foi ele que nos deu esse milho e aqui a gente aproveitou para fazer pamonha e milho cozido também, tá certo? Um beijo a todos eles e todo aquele pessoal querido lá do Recreio, a quem eu deixo meu abraço a cada um. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.